Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas para mais um vídeo aqui no canal da Marquise Araújo. Se você for novo por aqui, te convido a se inscrever, ativa o sininho das notificações, deixa seu like do amor e vem fazer parte aqui com a Marquise Araújo. Gratidão, gratidão. Meus amores, no vídeo de hoje eu vim aqui compartilhar com vocês essas comprinhas de legumes, olha só, olha, vamos lá. Meu esposo comprou aqui que estava precisando e eu venho aqui compartilhar com vocês porque vocês são meus amigos e merecem. Vamos lá, meus amores, olha, eu tenho aqui tomate, olha, comprei essa quantidade aqui de tomate, ó, está bem bonito. Vou fazer uma salada maravilhosa, olha só. Bastante tomate, ó. Bastante tomate. Tem cebola. Tem bastante cebola, olha só. Bastante cebola. E eu amei esse tamanho de cebola, meus amores, ó. Olha só, eu amo cebola desse tamanho. Que não precisa estar partindo, né? Olha, a quantidade boa de cebola. Meus amores, comenta aí qual o valor que está o quilo de cebola na cidade que vocês moram. Porque aqui, em Aracaju, Sergipe, está de R$ 10, ó. Em alguns lugares está até mais caro. Essa daqui, meu esposo comprou no mini mercado do posto. O nome dele é Super Tem. Olha só. Alface. Meus amores, voltando aqui, desculpa, não foi no Super Tem, foi no Rede Mais. Olha só, no Rede Mais, tá bom? Agora vamos aqui. Fui lá pegar a sacolinha para mostrar para vocês. Depois eu lembrei que não foi no Super Tem, foi no Rede Mais. Olha só. Alface, olha que alface lindo, gente. Olha, vai dar uma maravilhosa salada. Olha só, ele comprou dois. Aqui tem outro, ó. Olha só, esse e esse aqui, ó. Tá vendo? Que lindo. Olha. Bastante salada aqui, a Marquise Araújo ama, meu esposo também ama salada. Olha aqui o tomate que eu mostrei pra vocês, cebola, né? Cebolas, ó. Bastante cebola, ó. Bastante. Deixa eu colocar essa sacolinha pra cá. E olha só, que não pode faltar, o cheirinho verde. Coentro. Meus amores, coentro também está caro. Tá bom? Muito caro. Está de 4, R$ 5, meus amores. Mas esse daqui, ó, está bem bonito. Tem dois coisinhas, né? Dois pezinhos, ó. Aqui um e aqui do outro. Inclusive, vou estar levando um para minha mãe. Porque estraga logo, né? E ela também gosta muito de temperar com coentro, ó. Tá vendo? Aqui é um, ó. Tá bem bonito, meus amores. Bem bonito. Eu vou pausar aqui e vou mostrar pra parar vocês melhor. Tá bom? Olha, gente, que coisa linda. Olha esse coentro, como está lindo. Bem verdinho. Olha. Bem verdinho. Olha só. Vale a pena, né? Esse aqui valeu a pena. Está bem verdinho. Bem verdinho mesmo. Olha só. Está aqui, ó. Que maravilha, que bênção. Meu esposo, ele foi jogar bola e passou, né? Nesse mini mercado. No Rede Mais. Com um amigo dele. Olha só. Comprou outras coisas também para ele, água, essas coisas. Lá.
E olha só, ele trouxe esses legumes, né, que estava precisando, né? E mais a cebola, estava precisando muito de cebola. Depois eu vou perguntar para ele de quanto estava o tomate, porque também está entre 8 e R$ 10. Só que tem alguns lugares que o tomate está mais barato. Tá 8, 7,99, 8,99. Tá bom? Olha só, ele deu uma saidinha com um amigo dele, ele chegou aqui, né? Deixou aqui e voltou. Tá bom? Então, meus amores, esse foi mais um vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, curte, comenta, compartilha. Tá bom, meus amores? E o alface, meus amores, aqui também está no valor de R$ 3, o alface. Tá bom? Não está tão caro não, o alface não. Tá certo? Olha só. Que maravilha. Está bem lindo. Está variando de R$ 2,50 a R$ 3 o alface. Não está muito caro não. Então, meus amores, esse foi mais um vídeo. Beijos e abraços da Marquise Araújo. Tá certo? Gratidão por você ter ficado até o final, ter assistido até o final. Obrigada, gratidão por cada um de vocês que estão aqui chegando, me apoiando, me ajudando. Estou muito feliz por cada lista aparecendo amigos novos. E gratidão por todos vocês, tá bom? Obrigada, gratidão. Tchau, meus amores, até o próximo vídeo. Jesus cura, Jesus salva, Jesus liberta.